Alguns adesivos ficaram bem mais bonitos no CS2 depois da última atualização que rolou. E na realidade, a Valve está lançando mais alguns updates quase que diários para o CS2, consertando alguns bugs e trazendo para a gente uma versão que é cada vez mais próxima do que vai ser assim que o jogo for lançado. E, bom, a última mudança que eu notei é no comportamento de alguns stickers dourados no CS2. Vamos começar comparando lado a lado na tela o adesivo do time vencedor do último Major, Major de Paris, na sua categoria aí dourado, o sticker dourado da Vitality, cara. Que no CS2 está sensacional. Vocês podem tirar as próprias conclusões de vocês e temos sim algumas diferenças se comparado com esse sticker no CSGO pro CS2, tá? O que mais me chama a atenção é essa coloração dourada que parece um pouco mais ouro e a textura de alguns desenhos ali do adesivo. Parece um pouco mais real, parece que foi quase que esculpido no adesivo esses traçados, esses desenhos, essas linhas aí. Pegando o Major que aconteceu antes do Paris, o Rio 2022, a gente também tem uma mudança gigantesca. E olha, aqui eu acho que é ainda mais expressiva e a gente pode ver o mercado se comportando de uma maneira diferente para alguns campeonatos, principalmente os adesivos dourados de alguns campeonatos que ficaram muito melhores, tá? Um deles que eu já vou destacar aí é o campeonato do Rio mesmo. O adesivo dourado no CSGO, a gente percebe que o fundo era um pouco escuro demais e no CS2 tá um fundo mais dourado, a fonte tá um pouco mais chamativa. Essa tipografia da assinatura do Fallen, por exemplo, né? A gente vê ela pula mais no olho, na tela, mais 3D, bem mais dourado mesmo o adesivo em geral. No campeonato de Antwerp, esse Major aí que tem um dos melhores stickers até hoje, ainda assim eles conseguiram deixar um pouquinho melhor. A gente pode ver aí a comparação do sticker dourado da Imperial, né? O antes e o depois, no CSGO na esquerda e o CS2 na direita. E novamente, vejo um dourado mais bonito, vejo uma textura ali um pouco mais 3D no adesivo, que eu achei sensacional essa mudança. E Stockholm 2021 também é um campeonato, um Major que teve stickers lindos demais e a gente pode ver a comparação do CSGO pro CS2. E sério, esse jogo tá muito mais bonito. Texturas, iluminação, um dourado mais vivo, uma cor mais saturada, sem mexer em nada de saturação, sem mexer em nenhuma configuração, tá? Só que realmente é uma diferença graças ao último update, que foi realmente grande no CS2. Agora, esse adesivo aqui em específico, alguns adesivos desse campeonato de Berlim dourados ficaram muito, muito, muito melhores no CS2. No CSGO, simplesmente, eles tinham um fundo bem sem graça, né? Bem longe de ser um fundo dourado. Parece que eles esqueceram de colocar o efeito gold no CSGO, nesses adesivos de Berlim 2019. Mas no CS2, aparentemente, eles consertaram e transformaram completamente esse sticker aqui. E olha, se eu tivesse que apostar em um adesivo pra subir até agora dos que eu olhei, teriam adesivos dourados desse campeonato aqui de Berlim 2019, que são, assim, os que mais foram restaurados, digamos assim. Os caras meio que recriaram esse adesivo aqui. Eu já gostava muito dos adesivos dourados de Kato 2019. Acho que esse Fallen Ghost, por exemplo, numa WP, fica muito bom. E ele mudou bastante também no CS2, galera. No geral, ele tá seguindo o mesmo padrão desses outros stickers dourados que a gente acabou de ver. A diferença é que ainda, sei lá, esse tem um fundo como se fosse dentro de um mapa, né? Eu achei meio estranho, assim, a gente pode até ver o sol ali, ó, refletindo e tal. Na realidade, não é que tem um mapa aqui dentro do sticker, né? É que ele tá refletindo como se ele tivesse no mapa. Isso graças a CS2, né? Cara, já eu vou ver como é que estão se comportando esses stickers em Alps Dragon Lore Souvenir, que acho que vai ser um lugar legal pra gente comparar, né? Claro que não tem um Alp Dragon Lore do QNS, mas olha aqui como é que ficou irado esse adesivo do QNS de Londres 2018 dourado. Ficou muito melhor no CS2, na minha opinião, cara. O fundo tá bem interessante agora. Esse campeonato aqui também sempre teve stickers dourados muito bons. E agora parece que no CS2 ele tá com um fundo mais interessante. Focado um pouco mais em mostrar o logo do time, né? Do pro player, da assinatura. E mostrar realmente que é um adesivo dourado. Porque ele não deixa nenhuma dúvida se é ou não é um gold. E a coleção de adesivos dourados mais caros do CS
provavelmente vai continuar sendo a coleção mais cara também no CS2, tá? Esse aqui é hoje o adesivo Gold mais caro de todos os adesivos Golds que tem no CS, é o Kshander Gold Krakow 2017, e ele também ganhou aí um update, né, uma revitalizada, uma levantada, principalmente eu acho que aqui nessa placa dourada tá parecendo de ouro de verdade, e também no fundo, atrás aqui do sticker, ele ganhou uma textura que parece mais dourada, e algumas linhas ali que seguem basicamente o mesmo desenho que já tava no sticker, né? E bom, essa é agora uma Alp Dragon Lore souvenir com os quatro adesivos douradinhos aí no CS2. Cara, tá muito diferente skins com adesivos dourados aplicados nela. Sério, mano. Eu, inclusive, quero ver algumas skins souvenirs minhas pra ver se elas estão mais bonitas no CS2 ou não. Mas começando aí já com a comparação dessa AWP do CSGO pro CS2, a gente percebe que mudou muito. Bom, não vou ficar olhando todas as minhas skins souvenir, que eu tenho algumas e eu deixo até escondidas, às vezes que eu não fico equipando elas pra jogar, mas ó, essa daqui eu jogo com ela e eu gosto muito dessa UMP e eu acho que ela ficou muito mais bonita no CS2. Os adesivos dourados estão tipo assim, pulando na tela, muito claros mesmo e muito dourados. Pô, velho, ficou muito da hora, na moral. Outros adesivos a gente percebe que a Valve já não mexeu, é o caso aí do Titan holográfico, ele continua bem parecido com o que ele estava no CS2 desde o lançamento da beta e continua bem parecido também com o que ele era no CSGO. O iBuy Power holográfico de K2014, eu senti que deu até que uma melhoradinha depois desse último update aí do CS2. Parece que tá um pouco mais vivo, um vermelho um pouco mais chamativo. Com alguns adesivos que eu invisto, na sua maioria os holográficos, acabaram não mudando muito, né? O caso aí do Rox, aparentemente pouca alteração. Outro adesivo que estou investindo e tô gostando muito é o Cloud9 holográfico de Antwerp 2022. E eu acho que esse último update foi mais focado nos adesivos dourados mesmo. Se a gente analisar aí os adesivos holográficos, na sua maioria eles estão meio parecidos com o que já estavam no CS2 no início da beta. Já adianto também que os adesivos Glitter não tiveram aí uma revitalização igual os dourados, até que me deixa triste que eu não gosto tanto do adesivo Glitter do jeito que eles inventaram assim, né? Achei um pouco normal demais esse adesivo. Muita gente estava pensando que podia ser a hora dos adesivos brilhantes no CS2, mas olha, continuo achando que holográficos e dourados vão dominar esse game. E antes que você me pergunte, não é uma dica de investimento, na realidade esse vídeo é apenas eu mostrando para vocês as diferenças do CS2 que ainda não são definitivas, a gente não pode tirar conclusões precipitadas, podem ter mais mudanças ainda no CS2, provavelmente ainda falta um mês para a gente ter a versão oficial, final e pública do CS2, onde todos vão poder jogar e testar o game, mas eu ficaria esperto demais com a movimentação do mercado de adesivos de CS, depois do desconto 75% do Major de Paris, que na minha opinião deve acontecer dentro de uma semana, 10 dias no máximo, e isso pode ter um efeito negativo em alguns stickers e skins líquidas, podem cair de preço, e aí sim é uma boa oportunidade para comprar barato. Porém, eu acho que alguns adesivos dourados de times que se destacam, como por exemplo a Imperial, esses eu acho que seriam uma boa opção de investimento a longo prazo. O que a gente viu aí, cara, sticker dourado da Imperial tá sensacional, de alguns outros times também ficaram muito bons depois desse update. E olha, eu já investi em adesivos dourados, mas agora eu tô pensando em aumentar meus investimentos neles e dividir um pouco a minha atenção, em vez de ficar só pensando nos holográficos, pensar também nos dourados, tá? Porque eles estão muito lindos mesmo. E na realidade eu tenho uma grande quantidade de stickers dourados, principalmente nos players da Imperial, então tô muito feliz com essa notícia, tô torcendo para que os stickers subam e eu possa realizar aí um lucro muito grande no futuro, porque eu paguei muito barato em todos os stickers que eu comprei, apesar deles terem crashado aí com o Major de Paris vindo e trazendo adesivos bons, agora é a hora que a gente começa a apostar no futuro. Eu vou fazer mais vídeos a respeito desse assunto aqui no canal, então se você quer investir em adesivos, clica aí na notificação para você receber sempre um vídeo novo aí quando eu postar. A gente se vê na próxima, um abraço, falou! Ei você, você quer ganhar 5 dólares de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 30% de bônus na hora de comprar skins.